Olá, seja bem-vindo, bem-vinda. Vamos observar aqui os dados de produção da 3R Petroleum, referentes a dezembro de 2023, números aí tão esperados pelo mercado. Vamos observar aí como é que foi a performance, mas antes vamos ver aqui um pouco do histórico aí do desempenho, né? Como é que está a situação hoje? Ela está operando com uma leve baixa aqui de 0,3%. Comparando aí, né, com os pares, a Petrobras está com baixa aí de 1,8%, a Prio está com baixa de 2%, a Recôncavo 1,2, 1,3 aqui operando com baixa também, e a Enalta com 2,32% ali corrigindo, né, altas bem expressivas aí recentemente, empolgação com o aumento da produção da Enalta e a ação por sinal pode estar bem cara aí, né? Então, vamos ver o que está acontecendo. Essas baixas de hoje, elas estão aí em função do Brent, que está caindo aqui 3%, está despencando aqui o Brent hoje. Porém, a 3R de todas aí, né, é a que está com melhor performance hoje, com menor queda. Um, porque os resultados aí, os dados de produção, acredito eu, eles estão tendo um impacto positivo no mercado aqui, a produção de dezembro referente à 3R, ok? 47 mil barris aqui arredondando, superando novembro e superando outubro, que havia sido o melhor ali. Então, na parte de produção aqui realmente está muito bom. E outro fator é que as ações já haviam se desvalorizado bastante, né? De um ano para cá, as ações caíram muito, ó. Um ano atrás elas valiam R$ 37,78, agora estão sendo cotadas aqui a R$ 26,12, uma queda de R$ 11,66 por ação, ou menos 31% aqui, arredondando, né? Então vamos ver agora aí, parece que está estabilizando aqui, né? Os últimos dois, três pregões aqui, não está mais caindo tanto. Então vamos torcer aí para ela estabilizar, né? Os dados de produção eles estão bons, então a empresa tem realmente aí agora que conter aí a questão dos custos, para que os custos não aumentem e a alavancagem também, né? Estes aí têm sido dois calcanhares de Aquiles para a empresa, né? Custos de produção, custos elevados. E a alavancagem que precisa reduzir também um pouco, né? Na questão de produção, aí realmente a empresa vem trazendo um bom resultado com o aumento. Então, aqui ó, um T22, a produção aqui estava em 9 mil barris, um T23, 20 mil barris, 2T22, 10 mil barris, passou para 28 mil barris, 3T22, 14 mil, passou para 42, 3T23. E agora fechando o 4T23, ela estava com 15 mil barris. No 4T22 e passou para 45.897 aqui no 4T23, ok? A média aí anual ela subiu de 12.517 para 34.425. Comparando o 4T22, 4T23 passou de 15.375 para 45.897, um aumento de 198,5%. Excelente, ok? Muito bom aí, realmente a produção vem crescendo, o mercado aí tem aí se decepcionado atualmente, né, em função dos lucros, dos resultados, porém a produção ela realmente cresceu aí de forma bastante surpreendente, né? Novamente agora para o mercado aí se reanimar com a empresa e para as ações subirem, é preciso que a empresa entregue bons resultados, né? Que entregue o lucro aí que o mercado vem esperando o lucro há um bom tempo já. Novamente, então, para esse lucro chegar, é importante aí que as despesas, os custos e a alavancagem tenham um melhor desempenho, ok? Vou colocar o link do vídeo aqui na descrição, caso você não tenha visto aí o histórico que eu fiz recentemente. Então, estes são pontos que a empresa realmente tem um gigantesco potencial de lucro nas mãos, ok? Por isso que o mercado aí vem sentindo tanta volatilidade, né, desde a estreia aqui na bolsa, porque a empresa tem grande potencial, ainda mais com o aumento da produção em 2023, porém, os lucros, infelizmente, não vieram ainda. E o mercado está aí meio decepcionado com a parte dos lucros, ok? Vamos torcer para que os lucros cheguem agora. Bom, fiz uma conta básica aqui, ok? O Brent médio, um ponto aí de observação é que o Brent caiu no 4T23. O Brent vem caindo aí ao longo do ano, oscilando, porém ele fechou aqui em 82. Média aqui que eu busquei pelo Investing, ok? Um ponto de observação é que o Brent praticado pela 3R não necessariamente é o Brent aqui oficial do mercado, ok? Ele costuma ser mais baixo aí. Então,
Então, um T23 aqui passou de 81 para 78, subiu no 3T23 o Brent, e aqui no 4T23, em relação ao 3T23, o Brent caiu. Porém, essa queda no Brent, ela pode realmente aí e vai realmente ser compensada com o aumento da produção, ok? Então, considerando aqui, fazendo uma continha básica, ok? Produção diária vezes o Brent, a produção pode aí terminar em dólares aqui, ok? Pode terminar o 4T23 com valores bastante aí semelhantes em relação ao 3T23, ok? Porque a produção aumentou, embora o Brent tenha caído, a produção aumentou. Então isso aí vai compensar. Já em relação ao dólar aqui, uma boa notícia é que o dólar subiu do 3T23 para o 4T23. Novamente também aí o dólar do mercado não necessariamente aí é o dólar, pode ser o dólar da 3R, ok? Pode ter variação, pode ter oscilação. Então apenas fazendo uma conta aqui básica, ok? A produção diária aqui vezes o dólar médio, ela pode aí também se manter estável, 18 mil, em relação aí ao aumento da produção, ok? Com o aumento da produção e o dólar um pouquinho mais elevado aí também, apesar da queda no Brent, que já observamos, isso aí pode manter resultados aí mais semelhantes, né? Financeiramente falando, do 4T23 em relação ao 3T23, os números podem ser aí mais semelhantes, ok? Em função de um leve aumento aí do dólar e da queda do Brent, porém com um excelente aí aumento da produção. Não necessariamente excelente do 4T23 em relação ao 3T23, mas olhando aí para o 2T23, 1T23 e mesmo 2022, ok? A produção aumentou bastante, ok? Então aqui observando o 4T22 para o 4T23, estimativa aqui, ok? Dólar médio, produção diária, pode aí passar de 7 mil para 18 mil. Novamente, produção diária aqui, ok? Aí são 22, 25 dias no mês, 70 dias no trimestre, e aí a gente vai ter a receita líquida, ok? Levando em consideração as vendas. Supondo que a empresa consiga vender toda a sua produção, então os números tendem a ser aí de estáveis para melhores, ok? Em relação à receita. Agora, para que o lucro chegue, isso realmente vai depender da questão da alavancagem, da gestão da alavancagem da empresa e dos custos, ok? Vamos torcer para os custos caírem e para a alavancagem também reduzir. Bom, é isso que eu tenho para falar em relação à produção da 3R. Se você gostar, por favor, curta o vídeo, deixe o like. Inscreva-se no canal caso não esteja inscrito ou inscrita. Desejo muita boa sorte para você, sucesso, um excelente 2024 para a 3R, para os investidores, para o mercado e até a próxima.